Bom dia a todos. Estamos começando aqui uma videoconferência para falar a respeito do concurso de promoção da área administrativa do Estado de São Paulo. Antes da gente falar um pouco sobre a nossa agenda, é muito importante deixar claro a quem se destina essa videoconferência. Primeiro, são aos profissionais de recursos humanos dos órgãos setoriais e subsetoriais para que eles possam auxiliar os servidores públicos de suas respectivas secretarias de Estado, Procuradoria-Geral de Estado e autarquias. E também aos servidores interessados que poderão participar do concurso de promoção referente ao ano 2013/2014. O objetivo mais amplo da nossa videoconferência é tentar esclarecer algumas dúvidas aqui, agora, ao vivo com vocês, através do nosso canal corporativo e também tentar explicar um pouco mais o edital, como que nós realizamos o concurso, já tivemos duas outras edições no passado, e tentar trazer um pouco mais de tranquilidade, pois nós sabemos que neste momento a ansiedade de todos fica bastante aflorada. Então vamos tentar hoje ter uma apresentação breve e objetiva, mas que seja bastante salutar para todos e que a gente possa auxiliar que todos os servidores tenham uma participação bastante razoável e sem nenhum tipo de contratempo. A nossa agenda para a gente conversar hoje será a respeito, primeiramente, vamos falar do fluxo do concurso de promoção, Falaremos também a respeito da avaliação, do formato de avaliação que nós teremos. Vamos explicar um pouco do que mudou dos nossos concursos anteriores, que realizamos em 2010 e em 2011. E falaremos um pouco agora como que está esse formato para que aqueles que realizaram no passado e estão agora, vão realizar em 2013, não se sintam assustados com as diferenças. Falaremos também um pouco a respeito das responsabilidades de todos os candidatos, o que que os candidatos deverão observar. E também contaremos aqui com a presença de profissionais da Fundação Vunesp, que é a empresa, a organização responsável pela aplicação do concurso de promoção e que estará aqui conosco para ajudar a nós a entender um pouco mais sobre os aspectos técnicos e procedimentais relativos à aplicação da avaliação do concurso de promoção. Antes de entrar propriamente dito no nosso fluxo, cabe algumas ressalvas que acredito que todos que estão assistindo já devem ter conhecimento deste, mas é importante a gente sempre relembrar que esse concurso de promoção ele se aplica aos servidores da Lei Complementar 1080 exclusivamente dos níveis de provimento efetivo e funções atividades permanentes. Então nós estamos falando de quem propriamente dito? De sete cargos e sete funções atividades. São elas: oficiais administrativos, oficiais socioculturais, oficiais operacionais de nível médio. São o que a gente chama de cargos de nível intermediário. Temos também os cargos de nível universitário. São eles os analistas administrativos, os analistas socioculturais, os analistas de tecnologia e os executivos públicos de todas as secretarias, Procuradoria-Geral do Estado e autarquias. Obviamente que todos os ativos, não estamos falando aqui para os inativos. Um outro aspecto que também é bastante importante a gente ressaltar antes de entrar no fluxo é o que que o servidor ganha ao participar do nosso concurso de promoção. Primeiro, essa é a forma de evolução funcional destes cargos quando o servidor passa da referência 1 para a referência 2. Isto implica, obviamente, numa mudança de retribuição pecuniária, isto é, existe uma mudança salarial de até 40% sobre o salário base e gratificação executiva no total. Só que também o servidor, a partir do momento que ele participa do concurso de promoção, a gente gosta de ressaltar, ele pode expor
e mais para frente falaremos disso, um pouco dos seus conhecimentos, de suas habilidades, para a gente até pensar futuramente em possíveis alocações, fazer os processos de transferências de unidades de uma maneira mais inteligente. Então, é importante que se tenha essa ressalva. A questão pecuniária, às vezes, tem gerado até algumas insatisfações, e isso é bastante deixar bem claro desde o início, porque alguns servidores que têm incorporado o artigo 133 da Constituição Estadual, eles já recebem uma diferença bastante significativa frente ao seu cargo efetivo. E o que que ocorre? O servidor sendo aprovado nessas condições, ele, apesar de ter essa mudança de referência, essa mudança salarial, a diferença do 133 muitas vezes é superior a essa mudança. Então, efetivamente, a pessoa não percebe a diferença pecuniária. Então, é importante que o servidor conheça bem a sua situação para que não gere alguns problemas relativos a expectativas, né? Algumas frustrações que são bastante desnecessárias. Mesmo assim, a gente recomenda a participação pelo motivo anteriormente expresso de que você possa mostrar um pouco mais dos seus conhecimentos, ser melhor aproveitado futuramente na administração pública e tudo mais. Como eu disse, perder não se perde nada, mas é sempre bom a gente colocar o pingo nos is para que não gere qualquer tipo de quebra da expectativa, para que as pessoas não vão com uma ideia e ao final isso seja frustrante para o servidor. Bom, passaremos agora então para o nosso fluxo. Primeiro ponto que é importante a gente destacar, que eu gosto de colocar como parte do fluxo de participação no concurso de promoção, é uma leitura detalhada e atenta do edital. Isso pode até parecer uma coisa óbvia, mas não é tão óbvio assim. Uma leitura atenta do edital não significa pegar o edital, fazer uma leitura e falar, ah, ok, a prova vai ser em maio. Faça um checklist com os pontos que o edital traz, que são de relevância. Anote isso, guarde, releia, tenha sempre o edital fácil para o seu acesso, para que garanta que você possa recorrer a ele a qualquer momento e tentar tirar suas dúvidas de forma mais rápida, inclusive, e de forma autônoma. A autonomia nesse ponto é muito importante. Então, a leitura atenta do edital é um dos pontos mais importantes para que a pessoa tenha uma participação tranquila no concurso de promoção. O edital, para quem não sabe, ele foi publicado em 21 de dezembro de 2013, é o edital de abertura do concurso de promoção. Contudo, houve um pequeno problema na impressa oficial, e ele foi republicado em janeiro de 2014, em 8 de janeiro. O site da Vunesp, que é vunesp.com.br/sgpu1301, traz o edital e deixa o edital disponível, o edital completo, e todos os outros comunicados. Então, esse também é um endereço que todos devem ter sempre próximos. Se possível, coloca como favorito no seu browser para você nunca esquecer esse endereço, pelo menos enquanto perdurar o concurso de promoção. É sempre importante fazer consultas rotineiras ao site, ver se saiu alguma coisa nova, porque muitas vezes a gente acaba perdendo algum comunicado, alguma informação de alta relevância. Então, esse endereço é de extrema importância para todos. Desde o dia 21 de dezembro de 2013, o edital está completo, publicado nesse site para acesso livre de todos. Então, acabando essa videoconferência, todos baixando o edital e fazendo uma leitura, que é agora que começa o nosso concurso de promoção. Outro ponto que faz parte do nosso fluxo: avaliar se você preenche os requisitos. Agora, o que são os requisitos para a participação? Como eu disse, ser titular de um daqueles cargos ou funções, atividades de oficiais administrativos, analista sociocultural ou executivo público, daqueles 7 cargos. Além disso, contar com 5 anos de efetivo exercício, isso não pode ser esquecido. Esse requisito está determinado na Lei Complementar 1080 e discriminado no Decreto 54.779,
de 2009, que também é leitura obrigatória de todos que querem fazer um bom concurso de promoção. Então avalie se você preenche o requisito. Os cargos de nível intermediário, é importante que o servidor tenha, importante não, é obrigatório que ele tenha uma formação adicional a necessária para o ingresso. Então os cargos de nível intermediário, repito, oficial administrativo, oficial sociocultural, oficial operacional, é preciso que tenha um diploma de graduação. O pessoal de nível universitário, é preciso que tenha um título de pós-graduação. Para isso, vocês deverão apresentar o RH de vocês. Então, avalie criteriosamente se você preenche esses requisitos de participação. Alguns pontos que aqui são importantes a gente lembrar a respeito dos requisitos de participação é que se um servidor ele ocupava um outro cargo e ele mudou de cargo, mas ele tem uma experiência anterior, tempo de serviço, isso não é considerado como tempo, os 5 anos de efetivo exercício. Estes 5 anos são de efetivo exercício no cargo que ele está atualmente. Mesmo que seja o mesmo cargo, cargos da mesma classe. Isto é, eu estava contratado como temporário num cargo de oficial operacional, por exemplo. Passei no concurso e me efetivei, sem nenhum período de quebra de vínculo, foi tudo no mesmo dia. Eu posso participar do concurso de promoção? Eu completo 5 anos tendo essa experiência de tempo de temporário. Não, não pode. A lei é bastante clara, o decreto também, que a pessoa tem que ter 5 anos de efetivo exercício no mesmo cargo, não é na mesma classe. Isso é muito importante a gente sempre lembrar para evitar as nossas quebras de expectativas. Um outro ponto que é muito importante relativo ao nosso fluxo, e aí entramos no terceiro passo, é efetue a inscrição. Não é o RH que vai realizar a sua inscrição. Cada servidor interessado que já leu o edital, sabe que preenche os requisitos, tem completa clareza disso, ele vai entrar no site indicado anteriormente da Vunesp e efetuará a sua própria inscrição num período pré-determinado. Por isso é importante ler o edital e ter o edital quase como uma bíblia nossa. Porque o edital ele traz esse período e o período não será prorrogado, o período de inscrição. Então não deixe para a última hora, em hipótese alguma. Preencha com muito cuidado os dados. A gente tem tido recorrência em erros muito pequenos, mas que geram um grande desgaste tanto para os órgãos de recursos humanos como para o próprio servidor. As pessoas acabam preenchendo o formulário de inscrição com muita pressa, não tenha pressa. Faça no início do período e faça com calma. Confira 10 vezes, se necessário, o seu endereço de e-mail. Tome cuidado com o endereço de e-mail. O e-mail é muito importante para a gente manter um canal de conexão bastante próximo com vocês e vocês estarem sempre atualizados com as alterações. Tome especial atenção com a indicação do seu órgão de vínculo. Então, se você trabalha na Secretaria de Segurança Pública, não preencha que você atua em outro órgão, mesmo que tenha sido por lapso. Observe com muito cuidado esse ponto. Por quê? Porque a inscrição será validada por outro órgão e quando ele verificar que você não é servidor daquele órgão que você indicou equivocadamente, ele rejeitará a sua inscrição. A inscrição e o preenchimento correto é de responsabilidade do candidato, assim como os problemas decorrentes de um preenchimento incorreto do processo de inscrição. Tenha certeza que concluiu o processo de inscrição. Então, não sossegue até você ter lá o protocolo, a comprovação que sua inscrição está feita, está registrada e você está já dentro do nosso processo do concurso de promoção. Outro ponto que deve ser observado com muito cuidado no momento da inscrição. Você terá que indicar uma cidade para realizar o concurso, para realizar a prova do concurso de promoção. E neste momento você terá que indicar, quero realizar a prova em Presidente Prudente. Isso é muito importante para a nossa logística de
atribuição de espaço local para a realização da prova. Então, a gente vai ter que tomar muito cuidado com esse preenchimento para garantir em que nenhum servidor seja prejudicado, tenha qualquer tipo de prejuízo desnecessário. Ok? Então, muita atenção no preenchimento dos dados, em especial para o e-mail e o órgão de vínculo. Importante destacar aqui, o seu órgão de vínculo, principalmente aqueles que ocupam cargo em comissão, ele tem que ser considerado o órgão de vínculo do cargo efetivo. Então, se você ocupa um cargo de oficial administrativo na Secretaria da Educação, mas está afastado em comissionamento na Secretaria de Gestão Pública, o seu órgão ao qual você vai se vincular é o da Educação. Guarde isso, anote isso no seu caderninho e não esqueça, ok? Isso é muito importante para garantir que vocês tenham um processo com bastante tranquilidade. Apesar de estar no edital, vale lembrar que o período de inscrição será do dia 10 a 28 de março deste ano, 2014. Então, dia 10, todo mundo acordando cedo, tomando um café da manhã bastante pomposo para poder fazer a inscrição com muito cuidado. Nada de fazer a inscrição com sono e preencher as coisas com erro, ok? Um outro ponto relativo ao nosso processo de promoção, do concurso de promoção, é que a gente terá que validar um dos requisitos, e o dele é, primeiro, o tempo de serviço de 5 anos de efetivo exercício, como já falado, e também a formação adicional do servidor público. Como eu falei, para os cargos de nível intermediário, ou seja, que o ingresso necessita de nível médio, a pessoa terá que comprovar que ela fez um curso de graduação. E como ela comprova isso? Apresentando o diploma desse curso. A pessoa do cargo de nível universitário, ela terá que comprovar que prestou um curso de pós-graduação. Para isso, ela terá que apresentar esse título ao RH. Diferentemente dos processos anteriores, agora vocês podem já conferir com o RH de vocês se o prontuário onde consta a sua vida funcional, onde deveria estar esse documento, já tem o seu título. Vamos supor, você participou do processo anteriores e você já enviou esse diploma. Então, não vai ser necessário você reenviar. Mas não custa lembrar de conversar com o seu RH, ver se está tudo certo, se consta lá, para não ter nenhum prejuízo. E para consultar isso, você não precisa esperar o período de inscrição. Ligue já para o seu RH, pergunte para o seu RH se a sua diplomação já está juntada ao processo, se o seu diploma já está juntado ao processo, se está tudo certo com a sua vida funcional. Isso ajuda o RH, que já pode começar com levantamento daqueles que preenchem o requisito e são possíveis aptos, servidores aptos a participarem do concurso de promoção, como ajuda vocês também a não se preocupar posteriormente. Caso vocês tenham concluído agora esse curso adicional e ainda não tenham atualizado o prontuário, faça-o. O prazo máximo para entrega deste documento é dia 2 de abril. Caso o encaminhamento seja por e-mail, por SEDEX, sempre com a R para garantir que chegue ao seu destino, a postagem tem que ser feita até o dia 25/3/2014, ou seja, 25 de março de 2014. As postagens posteriores a esta data não serão aceitas. Por quê? Porque poderão ocorrer atrasos e isso pode prejudicar o concurso como um todo. Então, não é mais um indivíduo, mas são todos os servidores que acabarão tendo atrasos, o processo como um todo, por causa de um atraso, um lapso que pode ocorrer de um servidor ter atrasado no envio. Então, bastante atenção com os prazos. Repito, entrega da documentação para aqueles que não têm o prontuário atualizado, até dia 2 de abril, se for entrega pessoal. Se o encaminhamento for feito por correio, até 25 de março, a postagem, ok? Então, ninguém está com dúvida a respeito disso. Quinto passo do nosso fluxo do concurso de promoção, a validação da inscrição.
Então vocês fizeram a inscrição, mas isso não garante que vocês irão participar do concurso. Como eu já adiantei para vocês, o concurso de promoção, ele necessita de alguns requisitos e é nesse período que o RH vai fazer o quê? Ele vai acessar um sistema, ele vai ver os servidores que se cadastraram como sendo daquele órgão e vai ver se aquele servidor tem dentro do prontuário dele o tempo de efetivo exercício requisitado, é daquele cargo, se ele está ativo e se ele também tem o diploma adicional, a sua formação adicional, que é o requerimento, que é requerido para participação. Ele tendo, o RH simplesmente vai dizer sim, esse servidor está apto a participar. Caso ele não esteja apto a participar, ele irá negar, justificando o motivo, né? Então, se houve atraso do envio, se você se cadastrou com órgão de vínculo equivocadamente, como eu falei, muita atenção. Então, ele vai informar, você não é servidor público daquele órgão. Então, bastante atenção com a inscrição, porque a inscrição correta vai garantir uma validação correta das inscrições. Caso a sua inscrição tenha sido feita corretamente, você atualizou o seu prontuário, tem tudo certinho, já participou inclusive de outros concursos de promoção, e mesmo assim a sua inscrição foi negada, caberá um período recursal no qual vocês poderão pedir que seja revista administrativamente a situação dessa negativa. E por que que isso é importante? Porque, obviamente, podem ocorrer alguns erros. Isso, então, preste muita atenção. Consulte no período a sua situação para evitar qualquer transtorno futuro. Nós, obviamente, conversamos sempre com os órgãos de recursos humanos para garantir que isso seja minimizado, né? Mas, às vezes, isso pode acontecer, pode ter algum problema na contagem de tempo que gerou esse transtorno. Então, fiquem atentos com a validação da inscrição e se tiver algum problema e vocês de fato preencherem os requisitos, vocês terão o período recursal. Lembrando que os principais problemas que nós temos nessa hora dos recursos são relativos à comprovação dos requisitos que muitas vezes são entregues com atraso pelo servidor. E alguns órgãos tentando não impactar naquele servidor acabam ignorando pouco os prazos. Só que isso gera um transtorno muito maior, a não obediência por esses prazos. Então, por isso que todos nós temos que seguir com bastante rigidez os prazos, desde o servidor candidato, como órgão de recursos humanos, para a gente garantir que o processo transcorra com muita tranquilidade e sem, validei, mas estava equivocado, tem que revalidar. Não serão tolerados erros dessa natureza, ok? Para os RHs e servidores, não haverá abertura e expansão de prazo. Este ano ainda temos Copa do Mundo, a gente pretende terminar tudo antes do Brasil ser campeão. Então a gente precisa agir com muita cautela, com bastante cuidado no nosso processo de inscrição, de validação e tudo mais. Outro passo muito importante do nosso processo de concurso de promoção é o recebimento da agenda de provas. Isso significa o quê? Que vocês se inscreveram, vocês marcaram o período que vocês querem realizar, vocês marcaram a cidade que vocês pretendem realizar a prova e vocês receberão uma informação relativa ao local de prova e à data de prova. O edital de abertura do concurso de promoção é claro quanto a isso, ela deixa pontuado que futuramente serão providenciadas as datas, os horários, os locais de cada pessoa para a realização dessa prova. Então vocês irão receber. Por isso que é importante o e-mail sempre estar atualizado, por isso que é importante vocês sempre consultarem aquela página da Fundação Vunesp, porque através daquela página vocês poderão ver o local de realização da prova, o horário, como chegar e tudo que é importante para a realização de uma prova no dia exato e de forma bastante tranquila. Obviamente que não poderia faltar no nosso fluxo, que é a realização da prova. Lembrando a todos que a realização da prova é sempre em espaços controlados
e que as pessoas têm que seguir o que está estabelecido no, no edital de concurso de promoção. Nesse edital está bem claro que vocês realizarão a prova em 2 dias diversos, então é importante vocês atentarem para isso, não é um dia ou outro, são 2 dias, mais para frente eu vou explicar por quê. E sempre, aqui eu gosto de ressaltar, nunca cheguem atrasados, não serão tolerados atrasos. Então se a pessoa se atrasar, ela poderá ficar excluída e eliminada do concurso de promoção. Então muito cuidado. Procure conhecer o local de prova antes. Hoje em dia a gente tem até ferramentas como o Google Maps, onde a gente pode consultar, ver como chegar, qual o melhor momento. Se for na sua cidade, perto de casa, vá algum dia antes para ver como chegar no local com bastante tranquilidade. Então é bastante prudente que vocês conheçam com muita clareza o local de prova para realizar uma prova com bastante tranquilidade. Ok? Após a realização da prova, publicaremos o gabarito da prova, para que as pessoas possam fazer o quê? Entrar com um período recursal com relação às provas. Isto é, se tiver algum problema com as questões, as pessoas entrarão num período pré-definido com recurso, essas questões serão avaliadas pela equipe da VUNESP, serão respondidas, para que somente depois a gente possa fazer a publicação do desempenho médio, da avaliação, e desse desempenho médio de todo o nosso público, falaremos mais para frente na forma de avaliação dos resultados, o que é esse desempenho médio, mas a partir desse desempenho médio a gente possa chegar ao resultado final. E o que é o resultado final? É o resultado que a pessoa vai ter no conjunto da prova, depois de avaliado o desempenho de todos os candidatos, que vai dizer se a pessoa ela vai ser promovida ou não. Sendo aprovada, a pessoa entrará no fluxo final, que é especificamente o ato de promoção. Algumas dúvidas que estão respondidas nas leis, mas não cabe a, mas cabe a nós aqui lembrarmos a todos. Primeiro ponto. Não existe limite de aprovados. Então não serão os 20 melhores classificados no concurso de promoção que obterão a promoção. Não existe tal limite. Todos os aprovados serão promovidos. Quando que a promoção terá efeito? A promoção ela tem efeito sempre no primeiro dia de janeiro do ano subsequente à publicação do edital de abertura do concurso de promoção. Como o edital de abertura foi publicado em dezembro de 2013, os efeitos da promoção serão a partir de 1º de janeiro de 2014. Isto significa o quê? Mesmo terminando todo o processo, a gente tendo o resultado meados deste ano, o ato em si ele será retroativo a 1º de janeiro deste ano. As pessoas receberão, obviamente, os atrasados e todo o enquadramento será de cargos, de mudança, de referência, será a partir de 1º de janeiro de 2014. Acho que isso já está bem claro, todos podem ficar bastante tranquilos. Ah, quando vai acontecer a minha promoção? Agora, a promoção ela vai ser feita por um ato após a aprovação, a edição do edital com o resultado final. Cada órgão setorial de recursos humanos das secretarias de estados, da Procuradoria-Geral e das autarquias irão publicar ato dos seus respectivos titulares promovendo os servidores. Então não tem uma data exata aonde todos serão promovidos. Isso vai depender muito da dinâmica de cada órgão setorial. Esclarecido? Esse é o nosso fluxo básico com relação ao concurso de promoção. Agora eu pretendo falar de forma bastante breve de como ele é composto, como é feita a avaliação relativa ao concurso de promoção. Quem já participou já conhece uma boa parte do seu processo, mas nunca é ruim a gente repetir e retomar alguns conceitos, algumas formas de aplicação. Bem, a avaliação do concurso de promoção ela é realizada em 2 etapas. E quais são essas etapas? As etapas são a primeira etapa que compreende as competências básicas, que é uma avaliação, uma prova de competências básicas,
E como competências básicas, nós entendemos interpretação de texto, noções de administração pública e noções de informática. Ou seja, serão 96 questões nessa primeira etapa de competências básicas relativas a esses três temas, dito anteriormente. Para realizar essas 96 questões que ocorrerão num dia e todos os candidatos inscritos, sem exceção, deverão fazer essa prova, será destinado 4 horas e meia. E a prova será em papel. Ou seja, será como num concurso público. Vocês terão que ir no espaço, receberão um papel, terão que preencher com caneta esferográfica de corpo transparente, lembrando sempre que é preciso marcar as opções desejadas. Correto? Então todos terão que fazer as competências básicas, as provas de competências básicas, sem exceção. Não existe escolha. A pessoa que não realizar essa prova, ela está automaticamente eliminada do concurso de promoção. Nem adianta ir realizar a segunda avaliação. Com relação à segunda etapa, que é a segunda avaliação, é o que a gente chama de competências intermediárias. E essa segunda etapa, ela é composta pelas competências intermediárias e também pela aplicação de um inventário comportamental, o qual também falaremos mais para frente um pouco sobre este inventário. Das competências básicas, como que funciona? O servidor candidato, no momento de inscrição, ele deverá indicar para nós qual é a área de conhecimento na qual ele quer ser avaliado. As áreas estão, obviamente, colocadas no edital de abertura do concurso de promoção e são: gestão do atendimento e comunicações administrativas, gestão do ciclo de compras e suprimentos, contratos de gestão, convênios e parcerias, gestão do desenvolvimento do esporte, lazer e cidadania, planejamento, orçamento e finanças, gestão estratégica de pessoas e recursos humanos, sistema de informação, transporte e administração de frotas. Existe algum critério para vocês escolherem a área? Não. Vocês escolhem a área que vocês acharem mais adequada ao perfil de vocês. Isso pode ser ou por uma experiência anterior de vocês. Exemplo, trabalhei 20 anos com gestão financeira. Agora, por algum motivo, me colocaram no RH, mas eu sou bom em gestão financeira, minha experiência é na área de gestão financeira, a minha formação é na área de gestão financeira. Mesmo trabalhando em RH atualmente, eu posso escolher a prova de gestão financeira? Pode. É uma opção sua. Você escolhe. E isso ajuda também a administração a tentar te enxergar e encontrar que você é bom naquilo, em gestão financeira, não em RH. Que você em RH está sendo um desperdício. Então, é importante que vocês busquem a área que é de maior experiência de vocês, de maior interesse, porque com isso a gente consegue melhorar até o processo de mobilidade interna. Então, vocês irão escolher uma dessas áreas, a bibliografia está toda colocada no edital de abertura do concurso de promoção. Escolhendo essas áreas, vocês serão avaliados especificamente na área escolhida e terão 50 questões de múltipla escolha. Será destinada para a resposta dessas 50 questões 3 horas e, diferentemente da primeira etapa, neste momento vocês farão a prova no computador, online. Em seguida à realização da prova, vocês terão que preencher o inventário comportamental. O inventário comportamental, ele não é obrigatório. Ele é obrigatório, mas ele não é motivo para reprovação, ele não tem nota. Então você não vai ser aprovado no inventário comportamental. Contudo, apesar de não ter o critério de aprovação, a sua realização é obrigatória. O servidor candidato, ele tem obrigatoriedade, ele tem obrigação de realizar todas as etapas integralmente. Então ele vai ter que realizar a área de competências básicas, a prova da área escolhida e o inventário comportamental. Se negando ou deixando de preencher algum desses três itens, o candidato está automaticamente eliminado do concurso de promoção. Direto, o que mudou
dos concursos anteriores, para quem já fez ou para quem conhece um amigo que fez e já pegou alguns esclarecimentos, já perguntou como que funciona, tal, tal, tal. O que, que mudou de um concurso para o outro? Vamos falar aqui, mostrando numa tabelinha, para tentar deixar bastante didático essas mudanças. Os processos anteriores, para quem fez, para quem conhece como funcionam, para quem lê os editais, vai se lembrar que as pessoas agendavam o local e a hora da prova. Até o dia mesmo. Então a gente tinha um período de, por exemplo, uma semana, um mês, não importa qual era esse período, em que a pessoa entrava num sistema de agendamento e falava: eu quero fazer a prova no dia X, às 8 horas da manhã ou às 2 horas da tarde. Ele ia, agendava, podia cancelar esse agendamento e reagendar dentro de um determinado período e depois bastava comparecer. Isso não terá nesse concurso que vocês irão realizar agora, neste ano de 2014. Não haverá agendamento. A prova será com todo mundo junto em dias pré-definidos, ok? Então vai ter um dia de competências básicas, todo mundo vai realizar, e as competências intermediárias serão realizadas, no mínimo, no mesmo dia por área. A gente pretende realizar todo mundo também no mesmo dia, mas será no mínimo por área, correto? Outro ponto que é uma mudança bastante significativa, a prova dos concursos anteriores, os dois concursos anteriores, ela era integralmente online. Ela era integralmente feita no computador, tanto a de competências básicas como a de competências intermediárias. Agora não. Neste ano, a prova de competências básicas será realizada no papel e a prova de competência intermediária tão somente que será feita online no computador. Uma outra mudança bastante significativa é com relação aos recursos, às questões da prova. Nos processos anteriores, o recurso era feito em que momento? Durante a realização da prova, o candidato está lá fazendo sua prova no computador, ele percebeu um problema, ele tinha um formulário de recurso, onde ele pedia para o fiscal, este formulário preenchia, anotava, dava o nome e deixava com o fiscal esse formulário. E posteriormente era publicado o resultado dessa avaliação desse recurso. Não havia publicação do gabarito. Isso mudou. Agora, até para facilitar todos os candidatos, até por pedidos dos candidatos, nós faremos o quê? Nós faremos a avaliação da pessoa. A pessoa realizou a prova, será disponibilizado esse gabarito e dentro desse gabarito as pessoas poderão, num prazo estipulado, entrar com recurso, obviamente que fundamentado. A partir da fundamentação, da análise do recurso, haverá o julgamento pelo deferimento ou indeferimento do recurso. Esses são as três principais mudanças de caráter procedimental no concurso deste ano. Temos outras bastante peculiares com relação ao conteúdo programático. Também temos que, nos anos anteriores, para inventário comportamental, nós utilizamos o Myers-Briggs Type Indicator, MBTI, que é um modelo de aplicação de avaliação de atitudes. Este ano nós utilizaremos o Human Guide, que será falado um pouquinho mais à frente pela equipe da Vunesp, mas nada tão significativo assim para o candidato. Esses três pontos são importantes todos terem bastante clareza a respeito dessa mudança, porque isso sim afeta até na forma de participação. Correto? Agora, uma pergunta que as pessoas têm, com certeza elas vão fazer bastante, e eu já vou me antecipar, é a respeito das responsabilidades do candidato. Eu sendo candidato, qual é a minha responsabilidade com tudo isso? A culpa vai ser do RH, a culpa vai ser da unidade central, o que, que é minha responsabilidade? Bem, primeiro, como eu já disse anteriormente, é quase que um checklist do que já foi falado, essas responsabilidades. O candidato cabe a ele, única e exclusivamente, realizar a inscrição. O candidato não deve nunca
delegar a sua inscrição a terceiros, nem mesmo ao RH. Não faça isso, pois caso haja problema na sua inscrição, você será o responsável pelo esse problema. Então não delegue a terceiros o ato de realizar a sua inscrição. Se necessário, peça ajuda. Peça que o RH te auxilie, seus companheiros te auxiliem, mas não delegue a inscrição. Já tivemos casos em que o servidor deixou para o RH preencher a inscrição, por algum motivo não se concluiu a inscrição. Ora, a responsabilidade é de quem? É do servidor. É do servidor que tinha uma responsabilidade e delegou a sua responsabilidade. Nós não aceitaremos isso como desculpa, não tem como aceitar. Então, é responsabilidade única e exclusiva do candidato realizar a sua própria inscrição, preencher os dados com total correção, avaliar se os dados estão preenchidos devidamente, se está tudo correto. A atualização do prontuário. Não espere o RH ligar para você e falar: ó, meu amigo, você não mandou seu diploma, você vai ficar fora do concurso. Seja proativo, consulte o seu RH, veja como está o seu prontuário, veja se ele já tem o seu diploma, veja se está tudo andando, se está tudo ok. Então faça a atualização. Não espere e nem deixe para a última hora. Acompanhar a publicação dos editais. Teve o edital de abertura de inscrições do concurso de promoção e terão outros editais e comunicados. É de suma importância que vocês acompanhem e leem dedicadamente os editais. É de suma importância. E de suma importância não para nós, para a Vunesp ou para o RH, mas para vocês que são as partes mais interessadas neste concurso. Então, leiam com muita atenção. Vou repetir mil vezes se for necessário, mas leiam o edital. É pré-requisito mínimo para participar do concurso de promoção. E de forma alguma se atrasar para a avaliação. Como eu já adiantei anteriormente, conheçam o espaço, vejam aonde fica o local de aplicação da prova com uma certa antecedência. Não deixe para última hora. E alguns cuidados que o candidato deve tomar, que já foi falado, mas aqui vamos destacar, vamos pontuar, vamos repetir até a exaustão. A informação no e-mail. Vocês vão ter que escrever o e-mail, repetir o e-mail, mas, por gentileza, cuidado. Tenham certeza do e-mail que vocês estão preenchendo. Não coloquem o e-mail do filho. Se vocês forem colocar o e-mail do filho, ou do amigo, do marido, da esposa, tenha certeza que você vai ter acesso a este e-mail, que você está informando o e-mail corretamente. Informe o órgão de vínculo do cargo efetivo, não do cargo comissionado. Muito cuidado a todos os detalhes do processo de inscrição. Não esqueça de verificar se a inscrição foi concluída. Muitas vezes o sistema pede, quando você preenche, que você confirme os dados antes de confirmar a inscrição. Então ele passa uma tela, onde não é mais um formulário, e às vezes tem um botãozinho lá, confirmar a inscrição. Então não tenha pressa. Faça com cuidado e com bastante atenção, que com certeza teremos muito menos problemas futuramente. E fique atento aos prazos. O edital de abertura do concurso de promoção tem um breve cronograma. O site da Vunesp sempre terá as publicações com todo o cronograma de todos os passos necessários. Então, não perca isso de vista. Para finalizar aqui a minha fala e poder passar para a equipe da Vunesp, explicar um pouco mais o processo detalhado de inscrição, de avaliação dos resultados, eu só gostaria de pontuar os polos de avaliação do Estado. Nos concursos de promoção dos anos anteriores, nós contávamos apenas com 10 polos de avaliação. Não, eram 28 polos, perdão, 28 polos de avaliação. Ou seja, seriam 28 cidades que contemplariam espaços para a realização da avaliação. Para este concurso, nós estamos prevendo 36 polos espalhados por todo o estado. E esses polos, depois estará disponível para vocês, não se preocupem em anotar, eu só vou falar rapidamente.
serão nas seguintes cidades: Adamantina, Andradina, Araçatuba, Araraquara, Barretos, Bauru, Botucatu, Bragança Paulista, Campinas, Caraguatatuba, Fernandópolis, Franca, Guaratinguetá, Guarulhos, Itapetininga, Itapeva, Jaú, Limeira, Lins, Marília, Osasco, Piracicaba, Piraju, Presidente Prudente, Registro, Ribeirão Preto, Santo André, Santos, São Bernardo do Campo, São João da Boa Vista, São José do Rio Preto, São José dos Campos, São Paulo, Sorocaba e Tupã. Então a gente pretende abrir polos nessas 36 cidades, obviamente que vai depender também da logística, mas a expectativa e os locais de escolha para vocês serão dentro desse universo de cidades. E vocês poderão optar por qual cidade é a mais próxima, qual é a região mais próxima, o local mais fácil acesso, para que vocês realizem a prova com maior tranquilidade. Lembrando que, informado esse dado no momento da inscrição, não poderá ser alterado. A mesma coisa com a área da prova de competência intermediária. Informado a área de competência intermediária, ela não poderá ser alterada. Então, de hoje até dia 10 de março, quando começa o processo de inscrição, pense e reflita bastante sobre a área e o local de interesse. Correto? Então, o que me cabia aqui de uma informação geral, está ok? Irei responder algumas perguntas que já estão chegando a nós, mas antes disso eu vou passar para o pessoal aqui da Vunesp. Primeiramente, vai ser falada com a professora Tânia, que abordará um pouco do contexto mais geral da avaliação. Ela falará até da forma do resultado de avaliação. Então, eu passo a palavra à professora Tânia. Bom dia de trabalho a todos. Gostaria de agradecer ao Tiago por a oportunidade dessa videoconferência e da Vunesp poder apresentar e se apresentar as questões relativas a esse concurso de promoção. Como o Tiago foi bem feliz na sua fala, o candidato será avaliado por 4 instrumentos. O primeiro instrumento, de caráter eliminatório, ele já ocorre na sua inscrição, que em muitos concursos é denominado a prova de títulos. Ou seja, na inscrição, o candidato deverá ter a responsabilidade, junto com o seu RH, de informar, no caso dos cargos intermediários, a sua escolaridade, o seu curso de graduação, e para o nível superior, o seu diploma de pós-graduação, bem como assegurar-se que ele tem o tempo de experiência profissional exigido no processo da promoção. Então, a prova de títulos é uma fase eliminatória e ela ocorre no momento da inscrição e de responsabilidade exclusiva do candidato. Então, ele deve ficar bastante atento, né, no edital, como o Tiago disse, e deverá fazer uma leitura atenta ao edital para não só definir, né, não só fazer uma análise, uma autoanálise, se ele atende às exigências do concurso, mas também para receber todas as informações para que ele possa se preparar para os demais instrumentos. O segundo instrumento de avaliação será a prova de competências básicas. Bem, o que é uma competência? Competência é aquilo que o candidato precisa demonstrar para o seu exercício profissional. Então, todas as avaliações, avaliação de competências básicas e intermediária, ela terá foco no exercício profissional, no caso administrativo,
do candidato a esse processo. Por que que nós definimos, a princípio, né, diferente dos outros dois processos, uma avaliação única, no mesmo instante, para todos os candidatos? Neste momento, né, é o terceiro processo, no momento de reflexão entre a Fundação Vunesp, os especialistas de avaliação e a experiência adquirida nos seus processos pela Secretaria de Gestão, nós concluímos que nós não tínhamos um banco de itens, de provas pré-testadas, que pudesse ser elaboradas diferentes instrumentos no mesmo momento, que assegurasse a todos os participantes avaliações com o mesmo grau de dificuldade e abrangência. Para isso, mantendo as características de isonomia, de transparência, vamos realizar um processo, uma prova, que será feita em duas etapas, as competências básicas e intermediárias, assegurando a todos os candidatos que eles serão avaliados pelo mesmo instrumento e o estabelecimento do grau, né, o seu posicionamento na escala de proficiência será estabelecido pelo conjunto de candidatos que se apresentaram ao processo naquele momento. Bem, a prova de competências básicas, ela será estruturada com 96 questões fortemente contextualizadas no exercício profissional. Então, nós teremos essas questões divididas em interpretação de texto. O que vem ser interpretação de texto? São aquelas competências e habilidades para o exercício profissional, ou seja, instruções, busca de informações em textos administrativos, em notícias, em documentos oficiais. Então, é tudo que ele precisa na interpretação, na busca de um determinado dado, para ele usar as suas competências de observar, realizar, compreender e executar uma tarefa pretendida no exercício. Então, as questões de interpretação de texto usarão diferentes formas de apresentação, né? Então, pode ser tabelas, pode ser uma notícia, pode ser um texto presente no manual, um ofício, uma legislação, onde ele vai ter que buscar, realizar, né, essas ações, né, que já foram relatadas em interpretação de texto. A segunda etapa dessa prova será noções de informática. Então, existe uso de internet, pacotes do Windows, do Office, para o exercício profissional. Então, o que nós avaliaremos nessas questões? Serão aquilo que ele executa no seu trabalho, né? Então, uma planilha, uma elaboração de uma tabela, um slide de PowerPoint, a produção de um texto, a correção de um texto. Então, são coisas, são habilidades, são competências que ele precisa no seu exercício profissional. E a terceira parte da prova são noções de administração pública. Todo o conteúdo programático, todas as informações relativas a essa prova de competências básicas estão no edital. Nós procuramos, junto com a Secretaria de Gestão, fazer uma revisão, né, da bibliografia, das legislações presentes ao concurso. Então, elas estão atualizadas. Nós temos, o Guilherme deverá apresentar o nosso Disque Vunesp, tanto por telefone quanto por e-mail, onde dúvidas poderão ser sanadas relativas às questões, né, que poderão ser apresentadas e o conteúdo de cada uma dessas provas.
A prova de competências básicas é obrigatória para todos os candidatos, né? Há uma previsão de 1.800 candidatos, então nós teremos uma estrutura para 1.800 candidatos. A prova será realizada em 4 horas e meia de duração. Os elaboradores, né, a equipe de conteudistas, estão preparando uma prova onde ela deverá ser efetivamente realizada em 4 horas. Então, programe-se para realizar. E essa também é uma habilidade a ser medida no processo, ou seja, a capacidade de concentração do candidato, a capacidade do candidato executar uma tarefa cuja a necessidade de tempo seja um período, né, seja 4 horas para ele ficar ali. Então, nós deixaremos um período de 30 minutos para que ele se adapte ao ambiente, para que ele tenha um intervalo para tomar uma água, ir ao banheiro e passar as questões para o gabarito. No momento da realização da prova, o candidato só poderá levar uma caneta esferográfica transparente, poderá levar um lápis e borracha e uma régua. Ele não poderá portar relógios, não poderá portar celular. Pedimos para que não leve ao ambiente da prova. Se levar, ele receberá um envelope que ele terá que colocar desligado o celular e o relógio. Ficará junto à sua bancada de trabalho de forma lacrada. Para isso, não é uma pressão, é para que a gente consiga manter a isonomia do processo, para garantir que todos terão as mesmas condições de trabalho. Ele não poderá consultar nenhum documento, né, e receberá da Fundação Vunesp o seu caderno de prova, onde no caderno de prova nós teremos na última parte a folha ótica que lhe será tirada, o caderno de prova ficará com a Fundação Vunesp, as provas serão identificadas, tanto o caderno quanto a folha de respostas, e na mesa onde ele realizará a atividade existirá um cartão com todas as informações dos candidatos, seus dados pessoais, seu nome, a informação sobre a sua inscrição, onde é responsabilidade do candidato conferir e verificar se todos os seus dados estarão corretos. Mais uma folha de resposta de um gabarito, que é um rascunho, onde ele anotará as respostas que ele deu naquele papel. Não existe espaço para rascunho nesse papel. Todo rascunho deverá ser feito na folha, no caderno de questões. Então, haverá espaço para isso. O candidato só sairá do local de prova com esse papel do rascunho do gabarito. A prova das 96 questões, como nós temos uma expectativa de 1.800 candidatos, ela tem um número suficiente de candidatos para que a prova seja totalmente analisada pela teoria de resposta ao item, onde nós falaremos daqui a pouco. Essa prova, seus itens serão analisados em 3 parâmetros, o parâmetro de o acerto ao acaso, né, do grau de dificuldade e de discriminação. Todos os itens, eles serão previamente, né, serão elaborados, temos um revisor e as questões serão validadas, né, por os especialistas designados pela Secretaria de Gestão. Então, todo cuidado está sendo feito para que a prova se apresente da melhor maneira possível. Após a realização da prova,
nós faremos análise clássica através de um software chamado Aitman e o cálculo pela teoria da resposta ao item. O desempenho do candidato será apresentado numa escala de desempenho na prova, onde nós teremos a média dos candidatos, do conjunto dos candidatos, e o boletim de desempenho informará onde, pela teoria da resposta ao item, ele se localiza nessa escala de desempenho. A escala de desempenho, pela teoria de resposta ao item, hoje ela já é bastante conhecida, né? O exemplo clássico que nós temos em modelos de avaliação é a prova do Enem, que é uma prova cujo a escala de desempenho é estabelecida pela teoria da resposta ao item. Ela foi estabelecida em 2007, onde o zero, né, a média no Enem vale 500 pontos e foi estabelecido pela média da população egressa do ensino médio naquele ano que realizou o exame nacional e oriundos de escola pública. Então, as notas, né, se a média do Enem de 2007 foi estabelecido como zero, ponto central da escala, foi atribuído 500 pontos. Então, quem está a um desvio padrão, ele foi, cada passo, cada desvio padrão no Enem representa 100 pontos, então foi estabelecida a escala 600, 700, 800, ou seja, no caso do Enem, os 600 é o candidato que está a um desvio padrão da média, ou já entrou nos 15% de melhor desempenho da prova. Dois desvios padrões, três, então seriam 700 e 800. A mesma interpretação de escala será feita para a prova de competências básicas, ou seja, após o processamento dos resultados dos 1.800 candidatos que a expectativa terem respondido, todas as questões serão analisadas, as questões que apresentarem problemas estatísticos, né, poderão ser desconsideradas do processo de uma forma bastante transparente e estabeleceremos a média de desempenho desse grupo e construiremos a escala, onde está o grupo de candidatos a um desvio padrão daquela média, 2, 3, no sentido positivo, e menos 1, menos 2, menos 3, no sentido negativo. Usualmente, serão promovidos aqueles candidatos que estarão acima da média do grupo. Então, a prova, ela não é uma prova que estabelecerá um ranqueamento de candidatos, ela não é uma prova cujo objetivo da sua construção seja um processo seletivo, mas um processo de avaliação do grupo que se apresenta. Então, a escala é estabelecida de acordo com o desempenho desses candidatos. A forma de análise dos itens, né, da validação dos itens pelos respondentes, né, do trabalho estatístico, e a forma do estabelecimento de escala, na quarta parte dessa atividade, nós teremos uma apresentação por um profissional da VUNESP, especialista em análise estatística de instrumentos e, especificamente, especialista em teoria de resposta ao item. Bem, concluída a primeira fase, a fase de competências básicas, onde ela será realizada num único dia para todos os candidatos, ela não é eliminatória, mas será eliminado do processo o candidato que não comparecer a essa prova, nós teremos a prova de competências intermediárias. Como o Tiago bem apresentou, o candidato deverá, no momento de inscrição, fazer a sua opção por essa prova. Né? Então, como ele já disse, nós teremos gestão do atendimento e comunicações administrativas, gestão do ciclo de compras e suprimentos, contratos de gestão, convênios e parcerias, gestão do desenvolvimento do esporte, lazer e cidadania, planejamento, orçamento e finanças,
gestão estratégica de pessoas e recursos humanos, sistema de informação, transporte e administração de frotas. Então, cada candidato deverá fazer uma autoavaliação de suas competências, ou seja, qual competência intermediária ele está melhor preparado, ele pretende se desenvolver, ele deverá conhecer o programa de cada uma dessas provas, as suas diferentes subdivisões e se preparar para isso até maio deste ano. Então, cada uma dessas competências, existe um grupo de especialistas, apesar do forte vínculo que a VUNESP, a Fundação VUNESP, tem com a UNESP, que é uma universidade pública estadual. A prova não está sendo realizada apenas por acadêmicos. A banca de elaboração é formada por uma equipe com todo sigilo, com todo comprometimento, com termos de compromissos assinados com a Fundação VUNESP, que se responsabilizou pela guarda do instrumento, junto à Secretaria de Gestão, e também essa equipe é composta por profissionais do mercado de trabalho, conhecedores de cada uma dessas, do conteúdo dessas provas. Então, volto a afirmar, as provas, elas estão sendo elaboradas com um caráter contextualizado, né, de contextualização forte e focado no exercício profissional. Então, esse momento de autoavaliação do candidato, a responsabilidade pela sua inscrição, ela se faz, né, no sentido da Secretaria de Gestão e os órgãos relacionados, né, foco do trabalho desses servidores, de conhecer melhor esses candidatos. Então, todas essas provas serão realizadas em 3 horas de duração, são 50 questões de um caráter mais específico do que das competências básicas, né, onde será realmente avaliado o desempenho dele naquilo que ele optou. Bem, como esses candidatos, a previsão dos 1.800 será dividido nessas 8 provas, a teoria da resposta ao item, muitas vezes, ela não se aplica para um número pequeno de candidatos. Então, em alguns casos, nós utilizaremos a teoria clássica do testes, né, da análise, através do programa Aitman, que também avaliará o grau de dificuldade e o grau de discriminação daquele instrumento. Então, o desempenho individual será estabelecido numa escala, né, as competências que puderem ser estabelecidas pela teoria de resposta ao item usará o mesmo processo que foi para as competências básicas. Se alguma prova tiver um número menor de candidatos, nós analisaremos através da teoria clássica o grau de discriminação, e foi feito por força de contrato, que o grau de discriminação deverá ser no mínimo bom, né? Nós temos o bom, muito bom, ótimo e excelente, e ele entrará na contagem do score e o candidato será posicionado em relação à média do desempenho do grupo naquela prova. Bem, o terceiro instrumento que será utilizado será esse Human Guide, que é um teste que a gente chamou de inventário comportamental. Ele é um teste de personalidade, de perfil da personalidade. Ele não é um instrumento que será considerado, como muitos concursos públicos, como apto ou inapto, não é esse o objetivo. Ele será mais uma informação
que o Estado terá da personalidade dos candidatos. Esse instrumento, ele é validado pelo Conselho Federal de Psicologia. Ele é um instrumento que foi criado em 1999, né? Adota os princípios de testes de personalidade de Zondi, né? Que é bastante conhecido dentro da psicologia. Ele iniciou-se no início da década de 90, era um teste que baseado na escolha de figuras, de pessoas e de comportamento. Já o teste do Human Guide são 8 planilhas que ele vai receber no computador. Cada uma dessas planilhas apresentam 9 questões, 9 afirmativas, frases afirmativas, onde ele terá que responder sim ou não e escolher 2 daquelas que ele não se aplica a ele no momento. Então, é uma autoavaliação e ele deixar em branco. Então, obrigatoriamente, ele terá um número de sims de resposta, um número de não nas respostas e 2 que ele vai decidir que não se aplica ao seu perfil de personalidade e ele vai ter que obrigatoriamente deixar em branco. Bem, no caso do Human Guide, os fatores avaliados serão sensibilidade, que é o fator regido pelo princípio feminino da receptividade passiva, a necessidade principal de estabelecer, de avaliar a capacidade do candidato de contatos interpessoais, marcados pela proximidade física e psicológica. A orientação do comportamento é no sentido de harmonizar a relação, de sentir e de antecipar necessidade. O segundo aspecto avaliados, né, como eu disse, são 8 planilhas, com cada planilha com 9 frases, onde ele vai responder se ele se adapta àquela afirmação ou se não adapta, ou se 2 ele vai dizer não é relevante na minha personalidade, eu não me enquadro a essa afirmação. A outro fator avaliado é o fator força, que é o fator regido pelo princípio masculino da agressividade, dominação, imposição, né? Todos nós temos nos 2 sentidos, no sentido de buscar a transformação da realidade. O terceiro fator é o fator qualidade, regido pelo senso ético, que tem por base a preservação e o respeito pela vida de uma maneira geral. A necessidade principal é fazer a diferença na vida das pessoas ou na sociedade. O próximo fator avaliado nesse teste é a exposição, que é o fator regido pelo senso moral, ou seja, pelos códigos sociais e pelos costumes. Depois teremos da estrutura, que corresponde ao princípio racional, o fator relativo à imaginação, que expressa a necessidade de expansão, de ligar o que é intangível, o fator da estabilidade, necessidade principal que corresponde a manter a estabilidade, né, ao equilíbrio da vida, conservando seus vínculos e objetos, e a questão da oralidade, né, que a gente chamou de fator de contato, na medida que visa o contato com outras pessoas e apreciação de coisas relevantes na vida. Então, esses são os fatores que são avaliados, que farão parte na descrição do inventário comportamental. Como eu disse, são 72 questões que ele terá que realizar. É um teste bastante rápido, um teste interativo, feito no próprio computador. Então, como será o processo? É o segundo dia de avaliação, né, como o Thiago bem apresentou, é uma prova única de competências intermediárias, feita por todos os candidatos que se inscreveram naquela competência. Então, a prova será feita pelo computador. Nesse dia, o candidato não precisará levar
nada, nós disponibilizaremos até o material para ele usar como rascunho, se ele quiser fazer alguma anotação, né? Possivelmente será uma lousa branca, né? Uma pequena lousa branca com uma caneta específica para quadro branco, onde ele pode apagar, limpar, né? Ele sairá da prova, do local de prova, com o gabarito que ele realizou. Ele vai também ter um papelzinho onde terá todas as informações. Ele chegará no ambiente, será identificado, receberá uma senha de acesso, abrirá o computador com essa senha de acesso. A primeira tela virá suas informações relativas ao processo. Ele vai validar que, né, que ele está realizando aquela prova, começará a contar o tempo de prova, né? Ele pode rolar diferentes telas, ir e voltar. Estamos tomando todo o cuidado na elaboração da questão em termos de tamanho de imagem, de tamanho de fonte, de que a questão ocupe uma tela. Então, todos os cuidados estão sendo tomados para melhor a apresentação da prova, não só do ponto de vista das competências, mas de cognitivos mesmos e de recepção. As pessoas que tiverem necessidades especiais para a realização da prova, terá no site, né, o Guilherme vai informar, ele terá que informar com antecedência se a deficiência física for momentânea, né, de um acidente, ele terá também um prazo para nos informar, para que a gente possa tomar todas as providências, tanto para a prova realizada em papel, como na prova realizada em computador. Ele terá um prazo máximo de 3 horas para ele realizar essa prova, ou seja, a prova ficará disponível para ele na tela de computador por 3 horas. Existe uma barra de rolagem onde ele poderá ir e voltar nas questões. Ele poderá clicar na questão, na alternativa que ele considera certo. Ele poderá deixar em dúvida, né, em branco, num determinado momento, ou com sinal para ele voltar à prova. Então, ele pode realizar a prova com o mesmo princípio que ele faz no papel, né, do ir e vir, no caderno de questões, mas existirá um momento que ele encerrará a prova. Terminando as 3 horas, a prova é automaticamente encerrada, e aquilo que ele marcou, né, quer seja de forma provisória e as definitivas, e as que ele deixou em branco, será o que será utilizado para a sua avaliação. Então, esse controle de tempo, né, ele terá a janelinha e vai funcionar como na prova de papel, onde encerrou às 4h30, a prova é recolhida e o que ele passou para o gabarito é o que vai ser considerado. A mesma coisa acontece com a prova realizada no computador. Se ele terminar a prova, ele terá que ficar 3/4 do escopo da prova para realizar isso. Depois de 3/4 da prova, ele poderá encerrar a prova e fechará a tela, o fiscal será avisado e automaticamente ele receberá o teste do perfil comportamental. Então, não haverá saída do ambiente, do laboratório, para realizar a segunda etapa deste dia. Ele só levantará a mão, avisará o fiscal tomará todas as providências para o fechamento da prova e colocar o teste do inventário comportamental de forma automática. Ele só poderá sair do ambiente acompanhado por um fiscal de corredor com autorização do fiscal da sala ou quando ele encerrar a prova. Encerrada a prova, né, se ele esqueceu alguma coisa na sala, se ele tiver alguma dúvida, isso deverá ser feito a comunicação com o coordenador de aplicação que estará no local. Todos os ambientes, o Guilherme poderá dizer, também por força de contato, nós temos
um fiscal treinado, tanto na prova no papel quanto na prova no computador, para a realização do instrumento. Teremos fiscais de corredor, né, para atender o candidato sexo masculino e feminino, para ir até os toaletes, e temos os coordenadores que ficarão presentes, mais um técnico de informática, no caso da prova online, no ambiente de trabalho, de realização da prova. Se por qualquer infelicidade, qualquer ocorrência que leve, né, uma chuva, uma queda de energia, e o ambiente não tiver um no-break que permita a reaplicação, a continuidade do trabalho, todas as ocorrências elas serão comunicadas à Secretaria de Gestão e de forma conjunta a Fundação Vunesp e a Secretaria de Gestão deverão definir um novo agendamento para essa aplicação da prova. Então, eu peço que os senhores tenham confiança no trabalho realizado pela Secretaria de Gestão e pela Fundação Vunesp. Nós somos um prestador de serviço, né? Atenderemos às exigências da Secretaria de Gestão. Todos os processos eles serão acompanhados pela Secretaria e a Fundação Vunesp, com seus 34 anos de existência, a sua expertise no desenvolvimento do processo, ela reconhece, né, a capacidade da Secretaria de Gestão na condução do processo e se apresenta como uma parceria na realização. Nós responderemos por todas as questões relativas ao instrumento, à qualidade do instrumento, aos recursos do instrumento, aos recursos de aplicação, e nos colocamos à disposição, tanto da secretaria, né, principalmente, mas também dos senhores candidatos, para qualquer dúvida relativa a todo o processo, né, desde a sua inscrição até a divulgação do resultado, né, e também, né, eu como superintendente acadêmica responsável pela elaboração dos instrumentos e coordenadora do projeto, eu me coloco à disposição para dúvidas, inclusive em relação ao conteúdo programático. Então, existe uma previsão desta prova ser realizada no final do mês de maio, né? Nós estamos só aguardando a validação, né, a indicação e a validação dos 36 centros de testes. Os nossos centros de testes, a Vunesp, ela está localizada em 24 cidades do estado de São Paulo. Nós teremos, preferencialmente, utilizando os laboratórios de informática das nossas unidades ou de instituições parceiras. A nossa intenção é que o centro de testes e a prova realizada no papel seja feita no mesmo local, para que não haja nenhuma perda de informação por parte do candidato, para que ele conheça bem o ambiente onde será realizada a avaliação, e que a estrutura, tanto da prova no papel quanto na prova no computador, não cause nenhuma perturbação na avaliação do candidato. Então, deixando novamente, utilizando o discurso do Tiago, a responsabilidade pela inscrição, né, pela prova de títulos, que eu como elaboradora de instrumento de medidas, pela validação das informações, é a secretaria, mas a colocação da informação é o candidato, e a sua preparação para as duas provas, como eu falei, mais o inventário comportamental. Então, nenhuma das provas tem caráter eliminatório,
Não é objetivo nosso estabelecermos uma prova que ranqueie os candidatos, mas terá, sim, um item de discriminação importante, porque o instrumento deverá estabelecer a distinção dos grupos, né, de maior desempenho e de menor desempenho para que sejam promovidos. Estamos considerando as diferenças dos grupos, né, do nível intermediário e o nível universitário, que realizarão a prova. Então, eles farão a mesma prova, mas terão análise específica de cada grupo. Então, quem é do grupo intermediário vai responder a mesma prova do outro grupo, mas o seu desempenho será analisado no seu grupo. Então, isso tem que ficar bastante claro, né? A nota, o nível de proficiência do candidato será estabelecido em relação, né, como eu contei a história do Enem, em relação à média de desempenho do grupo que está realizando aquela prova. Quer seja determinado pela teoria da resposta ao item, né, quando for possível, ou pela teoria clássica dos testes, do TCT. Então, coloco-me à disposição para qualquer dúvida. Chegando, nós estamos à disposição. Tiago. Obrigado, professora Tânia. Agora vamos passar a palavra para o Guilherme. Ele é analista de TI da Fundação Vunesp e ele explanará um pouco a respeito de alguns pequenos detalhes a respeito do processo de inscrição do candidato, de sistema, utilização, como a própria professora Tânia acabou de ressaltar, do Fale Conosco, de dúvidas a respeito tanto do processo de inscrição como os demais passos do concurso de promoção. Então, passo a palavra para o Guilherme. Bom dia a todos, é um prazer. Eu vou detalhar um pouco mais o processo de inscrição de vocês e chamar a atenção para alguns pontos importantes. Reforçando, né, o site é o www.vunesp.com.br/sgpu1301. Então, esse site, como o Tiago já disse, é o site onde vocês irão fazer as inscrições e onde terão outras informações. Então, o processo de inscrição inicia vocês clicando num ícone chamado inscrições. A primeira informação que o sistema vai pedir é o CPF de vocês. O sistema não permite que uma pessoa se cadastre duas vezes, então esse campo CPF, se você já se cadastrou, já se inscreveu, não vai se inscrever novamente com o mesmo CPF, né? Então só é permitido um CPF por inscrição. E após esse preenchimento do CPF, será solicitado os demais dados. Aí são dados cadastrais, dados pessoais, endereço, telefone e tal. Duas informações importantes. Uma é que você vai ter que criar uma senha pessoal e informar o sistema. Essa senha não é o sistema que vai gerar. Então, isso vai facilitar você memorizar essa senha. Então, toda vez que você precisar se dirigir ao sistema novamente, é através do seu CPF e essa senha. Então, procurem colocar no sistema, inserir no sistema, uma senha de fácil memorização e, ao mesmo tempo, uma senha que outras pessoas não consigam descobrir. Feito isso, outro detalhe importante é o e-mail, como já foi frisado várias vezes, porque vai ser através do e-mail a principal comunicação entre vocês e o sistema. Então, sempre que precisar de qualquer informação, vai estar sendo enviado um e-mail para vocês. Então, aí a importância de se colocar um e-mail corretamente. Não estranhe, o sistema vai pedir para você colocar duas vezes esse e-mail, simplesmente para evitar um erro de digitação. E também ele não vai permitir o famoso Ctrl-C, Ctrl-V. Ele inibe isso aí, justamente, não é porque ele é chato, é porque ele não quer que você cometa o erro de digitação. Então, o segredo para se fazer a ficha de inscrição sem qualquer problema, é fazê-la com muita tranquilidade, muita calma e, principalmente, muita atenção. Antes de iniciar o processo de inscrição, como já foi dito, é muito importante que vocês leiam o edital.
leia o edital, faça com muita tranquilidade o preenchimento da ficha. Vai ser solicitado em algum momento que vocês confirmem essas informações. Então, você vai clicar num ícone chamado confirmar. E então vai ser devolvido pelo sistema uma tela com o protocolo de que você realizou a inscrição com sucesso. Então não adianta vocês imprimirem uma tela onde estão todos os dados cadastrais de vocês preenchidos e falar, minha inscrição está pronta. Não é isso. Você só tem a garantia de que fez a inscrição corretamente quando o sistema informar para vocês um número de protocolo. Aí vocês têm certeza que sua inscrição foi realizada com sucesso. Estou dizendo isso porque, em alguns casos, candidatos preenchem a ficha, não clicam em confirmar e aí acreditam que já estão inscritos e não estão. Então, só terão certeza de que estão inscritos quando você receber o número de protocolo. Aí vocês guardam esse número, qualquer dúvida, é só você apresentar esse número e terão certeza que estão inscritos. Então, é um processo bastante simples, tranquilo, o importante é que vocês façam com atenção. Refrisando, a senha pessoal, que vocês vão ter que memorizar. Lógico, posso esquecer a senha? Pode. E no caso de esquecer, o que eu faço? Vai ter uma opção lá, esqueci minha senha, ele vai enviar a senha para você no seu e-mail pessoal, e aí você acessa seu e-mail pessoal e resgata essa senha para poder estar acessando o sistema novamente. Daí, mais uma vez, a importância do e-mail, de você cadastrar esse e-mail corretamente. Tá legal? Então, essa senha não é a senha do seu banco, não é a senha do seu e-mail. É uma senha que você vai informar para o sistema. Pode ser a senha do meu e-mail? Até pode, vai ser uma senha que você vai colocar e depois consiga se lembrar dela. Tá bem? Depois de ter realizado a sua inscrição com sucesso, só refrisando novamente, ela vai ser analisada, né? O RH vai analisar a sua inscrição e você vai receber um e-mail informando se tua inscrição está deferida ou não, se ela foi validada ou não, com a informação de que se ela não foi validada, o porquê de não ter sido. E aí, nesse caso, caso vocês tenham alguma divergência dessa situação, vocês poderão, no período adequado, entrar com recurso sobre a sua inscrição. Então, no mesmo endereço que nós já citamos, vocês vão entrar lá e entrar na opção entrar com recurso e poder fazer um recurso sobre a negativa da sua, o indeferimento da sua inscrição. Então, é bem tranquilo. Vai ter um período correto para fazer isso aí, é o que eles chamam de período recursal. Por último, algumas outras funcionalidades que a gente vai ter lá no site, nesse mesmo endereço. Eventualmente, se vocês colocaram algum dado cadastral indevido ou incorreto, é permitido fazer a correção. Qual a informação que eu vou ter que colocar no sistema para poder entrar e fazer essas correções cadastrais? É o CPF e a senha que você informou no ato da inscrição. Então, coloca o CPF, a senha, você vai ter acesso a um conjunto de informações. Uma delas é os seus dados cadastrais que eventualmente você vai poder fazer a correção. No momento adequado, vocês vão estar recebendo uma informação de que você já pode consultar o seu local de exame e o horário que você vai realizar as suas provas. Então, você entra no site, informa o CPF e senha, também pode consultar o local de exame. E uma outra funcionalidade que o sistema tem, mais lá na frente, após a realização da prova, é consultar o seu desempenho. Novamente, informa o CPF, a senha, consulta o desempenho. Todas essas informações que você consegue ter no sistema, você vai precisar do seu CPF e senha. Então, daí a importância de pôr uma senha fácil memorização e, caso esqueça, o e-mail tem que estar correto para você estar recebendo essa senha no e-mail. Toda a comunicação que a Vunesp for fazer com vocês vai ser através do e-mail, indicando que já está disponível o local de prova, indicando que já está disponível o seu desempenho. Após a realização da prova, vocês também terão um período para fazer o recurso contra o gabarito. Aonde que vocês vão entrar com o recurso contra o gabarito? Também nesse site. Se loga no sistema através de CPF e senha e entra com o recurso, se for o caso, contra o gabarito. Então, todas as informações que você precisar e que você precisar consultar, tudo está nesse site aí, sempre com o CPF e senha. Só para finalizar,
É muito simples o processo de inscrição. A única coisa que vocês precisam ter é ter lido o edital e preencher com atenção, para evitar qualquer dor de cabeça no futuro. Acho que é isso. Passo a palavra aí para o Thiago. Obrigado, Guilherme. E agradeço as colocações. Acho que isso auxilia para que ninguém cometa equívocos no momento da inscrição, que é muito importante, sempre relembrando muita atenção ao que vai ser informado. Agora a gente vai ter um intervalinho de 10 minutos para que todos possam tomar uma água, levantar um pouquinho e voltaremos, falaremos um pouco mais a respeito da TRI e finalizaremos respondendo as perguntas que estão no chat e que nos foram enviados por e-mail. Assim, eu solicito que todos encaminhem as suas perguntas agora neste intervalo para que a gente possa fechar essa nossa videoconferência. Daqui 10 minutos a gente volta.